so no Hyperion! That's just like... Sick, it's super so big in battle! Wait a sec, you mean it morphs? Ok, tenho muitos adesivos pra colar, tenho uns 3 vezes pra explicar, mas pelo menos um lançador não tá aqui pra eu ter que mostrar mais coisa, então já corta um pouco de conteúdo aí. Enfim, finalmente os dois irmãos estão aqui de volta, junto com o que eu posso chamar de peça final, eu acho. Tá, eu acho que não, né, porque anunciou o Watch Spigen, então vai vir a VS Gear. Mas eu vou arrumar o meu, esse Adventure aqui. Eu vou fazer esse Adventure ser bom com aquela peça inútil, mas... Enfim. Vamos logo isso aqui. Eu acho que eu vou colar os adesivos primeiro, porque, na boa, eles vão ficar mais lindos, né? Beleza, vamos começar pelo melhor irmão. E sim, isso foi uma farpa pra você, Raul. Nosso Biocore, ou DBCore aqui, para os mais íntimos, é o Helios. Um DBCore bem básico, pra falar real, que gira à esquerda aqui. E eu quero dar uma ressaltada aqui, porque olha só o que nós temos aqui nas laterais deles. Sim, Beoloks. Dessa vez os fakes estão botando as Beoloks, né? Mais do que obrigação deles que eles estão cumprindo mais, né? Pô, eles estão dando uma trabalhadinha a mais. Outra coisa que eu quero ressaltar é só um errozinho que foi na embalagem, que faltou um adesivo aqui do Helios, mas... Fazer o quê, né? Enfim. E não tem muito o que falar. O Helios, ele é praticamente uma cópia do DBCore do irmão dele, e ele gira pra direita, e é bonito, é isso. Aqui a gente já tem uma coisinha mais legal, né? A gente já tem aqui a Super MR... Oh, a King MR, né? Foi... Pra quem não sabe do porquê MR, é por causa que essa parte aqui em amarelo nele é... borracha, e essa outra parte aqui, né, metal, né, mas enfim. Também tem a questão que muita gente fica verificando se essa parte aqui é realmente borracha ou não, né, nos fakes. E ela é maleávelzinha, ela é realmente a borracha, eu testei, ela é uma borracha bem dura, tipo a do nível daquele meu saver, que ela é despertada e tal, é bem rígida mesmo, por mais que não pareça, é. E isso aqui é metal mesmo aqui, isso aqui pode confiar. Mas enfim, a mecânica dessa Blade aqui com uma outra que vem no Hyperion, eu vou explicar jazinho, né, porque é muito melhor explicar ela funcional depois de explicar os dois vezes. Mas a princípio, a King MR é isso, uma camada com metal e outra camada com borracha, aqui assim, uma Blade bem bonitinha até, mas eu ainda tô pensando em desenhar uns adesivos pra colar nela, ela é muito pouco adesivada, e dá pra deixar ela um pouquinho mais bonita com certos adesivos e caprichos por aqui e ali, alguns determinados pontos dela. O Disc é uma das duas peças repetidas desse bake. São duas peças, não vou mentir, mas é fazer o que, né? Giga, já veio em muitos lugares e já tô... eu pensei em algum trocadilho, mas não veio aqui. Enfim, é um bom disco? É. Pesadinho? É, esse Giga aqui é mais pesadinho do que o que veio no Bahamut. Mas enfim, repeteco. O mesmo vale pra Armor Ten aqui. Dos 5 pontos em cada lado pra fazer os 10, tal, uma Armor do tipo defesa, que é interessante fazer o contraste de tipo equilíbrio com o Helios. Mas enfim, nada de novo por aqui. Agora sim nós temos algo novo, que é o driverzinho, o Zeal. Zeal que na versão original é pra ser uma borracha aqui. E pelo que eu tô sentindo aqui, ó. Pelo que eu tô sentindo aqui, a fricção com a minha unha é borracha. Isso aqui é realmente borracha. Borracha bem sólida, na verdade. Mas ainda assim é borracha. Fazer o que, né? Enfim, o Zeal é praticamente um driver simplesinho. Essa pontinha de borracha aqui pra ficar no centro da arena e ficar um pouco resistiva, né? E vai ficar muito com muita resistência, já que é uma borracha bem sólida. E tem esse pratinho aqui pra conferir uma certa resistência. Ele é bem soltinho, surpreendentemente solto. Achei que seria mais travado, mas... já que é fake, mas enfim, é legal. É um driver bom, embora não seja muito utilizado em meta, mas ele é bonzinho, sim. Daí nós pegamos nossa camaradinha aqui. A gente pega aqui, assim... A propósito, eu já passei o verniz de super cola, né? Por cima dos adesivos. Trava aqui.
travinhas bem meh, mas tá aqui, ó. Nossa, cara. Oi, eu já achei ele bonito, hein? Oi, ele já é bonito, hein? Cê é louco. Ele bate com smash também, né? Legal que essas evoluções dele, eles dois batem com smash. Esse aqui é o King Helios MR Giga Zeal 10. Beleza, lindo, lindo. Que depois, em breve, eu vou deixar mais lindo ainda. Vamos agora para o meu bake que tem o melhor disco taper dentre os todos. Esse aqui é o DB-Core, ou como eu disse anteriormente, B-Core para os íntimos do Hyperion. E como deu pra perceber, ele é praticamente a versão espelhada do Helios de giro, só que de giro à direita. E ainda assim é bonita, né, velho? Pô, esse contraste aqui, ó, dos dois que é translúcido, só que da cor aqui do vermelho com o azul, nossa. Eles podem ser nada, como é que é, nada de ter coisa nova, mas eles são bonitos, velho. Eles fazem um contraste, velho. E ele também tem aqui os seus V-Locks. Parecem ser melhores do que o do Helios, mas enfim. É isso. Eles são só bonitos mesmo, mas ele veio com todos os adesivos, né? Também tem esse negócio aqui. Mas tem um erro de pintura feio aqui, ó. Tem um verde bem aqui, ó. Nossa, que brisa. Mas ok. Super MR. A mesma coisa da King MR. Só que como vocês podem perceber, ela vem num padrão mais de smash. Opa, desculpa. Ela vem num padrão que parece um smash, mas ela vem num upper. Ela não vem com um padrão intercalado como é, por exemplo, aqui, ó. Na borracha do Helios, tá vendo? Ela aqui vai num upper completinho nas duas direções. Isso é muito interessante nela pra poder fazer ataques e tudo mais. E como eu falei, é uma build bonita, mas que eu ainda vou fazer uns adesivozinhos pra deixar mais incrementada, que ela merece ficar mais bonitona, né? Outra coisa que eu quero ressaltar é na impressão 3D dela. Tem aqui, ó, esse detalhe de falcão que tem. Que tem até no Hyperion e no Helios, na versão super normal, né? A Super G-Spark e na Burn. Só que nenhuma versão deles, a impressão era tão bem feita assim nos fakes. Desses falcões assim que tinham neles. E isso é algo, cara, é algo interessante de se notar, tá ligado? Eles imprimiram muito bem isso aqui, tá? De parabéns pra um fake. Bom, pelo menos esteticamente falando, né? Porque em desempenho eu ainda não sei. Embora eu não tenha visto muitas quebras desses dois aqui no quesito da mecânica que eles fazem, né? Que eu vou explicar já já. Disco Tapered, um disco que muitos duvidaram, muitos torceram o nariz quando botaram esse disco aqui no Hyperion. Mas ele é surpreendentemente um bom disco pro Hyperion. E, ainda por cima, esse Tapered aqui é o meu Tapered mais pesado. Ele é muito mais pesado do que os meus outros Tapereds que vem no Fênix e no Fafnir. E, com certeza, como é que é? Com certeza vai ajudar muito mais o Hyperion nesse quesito, já que é um disco que bota todo esse peso aqui desse Saiyajin pra baixo e vai ajudar bastante ele. Não vou nem falar o nome dessa armor aqui, já deu. Então, lembra que eu falei que o Tapered vai ajudar bastante ele? Esse driver aqui vai encabular ainda mais. Porque o Explosion, esse Explosion aqui é curioso. Seguinte, o driver Explosion é uma mistura de Jolt com Destroy. Só que, um Jolt com Destroy, que tem a ponta de borracha aqui no centro e um pratinho de giro livre. Mas o negócio desse Explosion aqui é que a ponta do centro, ela gira ali. E ela é da borracha, é feita dessa borracha dura. Mas eu vocês devem estar perguntando, ué, mas o Driver Explosion não faz isso? Não! O Driver Explosion só tem o pratinho de giro livre. A ponta do centro fica fixa igual a do seu irmãozinho ali, o Driver Zeal. Ou seja, eu não sei o que isso aqui vai fazer na arena, eu não sei, velho. Isso aqui é outro Driver, isso aqui não é Explosion, é Exploda-se. Eu não sei o que isso vai fazer na arena, eu tô com medo. Mas enfim, mano, vamos lá, né? Vamos montar isso aqui. Caraca. Ah, e também tem... Aliás, não, tá certo. Peraí. Ah, nossa, eu percebi uma coisa agora. Eu tinha esquecido desse detalhe. Mas ambas essas duas blades, elas são de dupla rotação. Tá vendo, por exemplo, aqui, ó, onde a armor se encaixa? Por exemplo, na Divine, essa aba da armor fica total pra esse lado aqui, porque ela é uma blade que só gira pra direita. Em alguma outra blade que gira só pra esquerda, por exemplo, a armor vai ficar toda pra esse outro lado aqui. Se for uma blade que só gira pra esquerda. Só que como vocês podem ver aqui, a armor tá bem aqui centralizada. Eu esqueci de comentar isso por causa da rotação base de cada um dos bays. Mas ambas as duas blades, a Super MR e a King MR, são blades que podem girar em duas direções. Ou seja, você pode muito bem tacar um Longinus nessa blade aqui e fazer ele bater com isso daqui, meu amigo. Assim. E tem bastante gente que usa uns combos de Longinus desse jeito. E é bem forte. Trava o DB Core aqui, que tá bonitão. Aí a gente pega o Tapered, o Exploder-se, vou chamar esse driver assim. Travas também, né? Literalmente vai só aqui pra direita. Tá lá! Super Hyperion MR Tapered Explosed-se. Explosed-se, vou chamar desse driver, tão querendo gravar. Tio. Eu não sei o que esperar desse troço. Olha isso, velho. Ah, meu Deus do céu. Parece um drift. E por falar em drift, nós temos finalmente o primeiro driver fake que utiliza
de um rolamento. Mais um primeiro pra esse decorezinho aqui. Na boa, esse negócio é muito mais bonito ao vivo. Mesmo fake. Belial 3 é um decore bem interessantezinho. Pra começar, que ele tem as Beolocks. Tem um plástico, aqui, né? Nada. Ele tem as Beolocks aqui nele, ao contrário da versão anterior, né, do Divine. Porque era pra esse core ter Beolocks, mas ele não tem. Então já é uma vantagem em comparação a esse daqui, o fake. E aparentemente o stopper dele é forte? Eu não sei. Só sei de uma coisa, as travas dele são bem bostas. Então já estão vendo aqui, ó, eu já reforcei aqui. As travas dele vão ficar melhores, né? Eu não vou deixar esse Belial aqui trava fraca não. Ainda mais que vai ser o Belial que eu vou botar a partir de hoje nesse negócio. E ele é todo formoso, esbanjando essa estileira dele aqui. As abinhas aqui novas pro design do core. Ah, agora o design tá de frente aqui do Camunhão. A coroa zona aqui com um B e um 3, assim, pra fazer o paralelo desse negócio. E pensar que eu tava desenhando uma versão alternativa dele, né? Porque saiu aquela versão desse core aqui da Hasbro, que é laranja. Só que eu vou fazer um Belial 3 meu que vai ser inspirado naquele recolor. Eu achei bonito. Funcional, eu já não sei. Mas enfim, na moral. Isso aqui é bonito. Isso aqui é bonito. Embora eu ache que eu vou reaproveitar essa coisa aqui pra fazer um outro bem. Eu admito. Isso aqui é belo. This is freaking nice. Divine douradinha, novinha, né? Eu poderia atacar ao invés da preta. Não, eu tô me lixando. Eu vou fazer o Divine como se fosse o Divine Ultimate Gear do anime. Exploda-se. Disque, Nexus, porém esse Nexus aqui é um Nexus bom, né? Daqueles Nexus que é preenchidão. É bem pesadinho, dá pra sentir o peso dele. Ele é um bom disque, dá pra encaixar as outras gears do Belial e tudo mais. Ele é um bom tapa-buraco aí pra quem... Ou então pra um bom disco pra utilizar junto com as gears, né? Porque a The Gear e a S Gear são ótimas em combos de ataque, como um Guilty logo nos de S Gear. Ou então um Ultimate Dragon ou Ultimate... Valkyrie mesmo, sei lá, com a The Gear. Eles funcionam bem. E por falar em Gears, esse Belial aqui também vem com uma terceira Gear pro camarada. Essa aqui é a Age Gear, ou H-Gear, ou Gear H, né? Representando o Helios e o Hyperion. E com esse roxo mega desbotado que nem parece roxo, um outro bem aí que certas pessoas duvidaram que ia vir, mas acabou vindo, né? Enfim, a Age Gear, o que ela tem como trabalho? Ela substitui a Armor, né? Tendo essa peça aqui, uma Armor, só que ela é incompleta aqui. Tem metade da abinha, né? Do que seria o tamanho padrão de uma aba de Armor. E ela vem com essa parte plástica aqui pra completar ela. O que essa parte plástica traz aqui? Ela traz esses pininhos bem aqui, bem pequenininhos. Essas duas laterais que, quando colocados no modo low, sim, essa armor, essa peça aqui toda cabe no modo low. Aliás, seria o modo high no caso, né? Porque o plástico estaria pra baixo e a armor estaria em cima, né? No modo high, esse plástico vem pra baixo e ele vira stoppers. Esses plásticos viram stoppers pra deixar o Belial com mais resistência à colisão. Nossa, também tem um detalhe aqui, ó, desse design aqui todo da armor lembrar bastante sóis e ainda por cima o primeiro debecore do Belial, né? Vi muita gente que nunca comentou que parece um pouco o primeiro debecore do Belial. Enfim, e quando ela tá no modo high, né, ou essa parte aqui tá pra cima e a armor tá pra baixo pra fazer um modo low, ela tem mais aerodinâmica. Infelizmente os stoppers não funcionam, mas fica numa estética boa e também com aerodinâmica legal. Outra coisa que eu vou fazer também é colocar cola quente dentro desses pontos aqui, né? Porque eu não sou em besta e eu quero fazer, como eu falei, esse Ultimate Gear merecer ser chamado de Ultimate Gear. Enfim, essa é a Age Gear, ela é bonita e ela é bem funcional. Apesar de só caber na Divine, que é uma blade que... poderia ter sido melhor. Mas o motivo de muitos quererem comprar esse set, inclusive até fake mesmo, é porque finalmente a Flame fez um driver com Baron. E é um dos piores drivers possíveis pra atacar e tentar cada droga de um Baron. Esse aqui é o Baron Drift. O primeiro driver com Baron que eu pego na minha vida. E que coisa absurda. Pra quem não conhece o Driver Drift, ele foi lançado originalmente na segunda versão do Lucifer, ou Lucifer The End. E ele era um driverzinho de tipo defesa que tinha uma ponta de giro livre ali no centro, que dava pra equalizar muito bem. E era uma ponta bem apelona pra alguns combos de equalização barra roubo de giro, né? O problema é que atacaram e deu a louca, e nessa versão aqui eles quiseram tacar um Baron, né? Um rolamento, sabe da ver Baron, né? Então eles tacaram um rolamento dentro dessa ponta aqui, que era roubada, né? Ou seja, agora ela não é mais só voltada pra equalização, mas também como resistência. Já que antes ela não girava muito e só sabia equalizar. Agora ela consegue girar muito e equalizar. Isso aqui é uma monstruosidade. Tem combo que ganha, mas são muito poucos. Isso dá pra ganhar jogando pra fora da arena, né? Porque uns combos de Dynamite F-Gear, foda. Assim, eu vou montar mais só pra mostrar mesmo, né? Porque essa gear aqui não vai ficar pra ele. Não vai ficar pra ele, cara. Não vai ficar... Ah, eu tenho que encaixar a primeira arma, depois o core. É todo um processo. E aí, então, a Age Gear aqui, eu tenho que puxar essa parte aqui do... A abinha, por causa que ela é muito meia boca, né? Eu tenho que fazer todo um processo. Aí. Ah. As travas disso aqui tá forte agora, que eu melhorei. Agora tá forte. Divine, Belial, Nexus, Baron Drift, Age Gear, ou First Gear, né? Ele é bonito girando, hein?
mas não é nele que vai ficar essa guia. Já tô na saga de fazer esse veio há um tempinho, então vamos finalmente montar isso aqui. Olha, eu achei que ia ficar mais feio. Não achei tão... Ah, eu achei que... Acho que é por causa da ponta também ter o vermelho, faz o contraste com a cor. Não achei tão feio, não. Não é a coisa mais bonita do mundo, mas enfim. Mas falando em coisa bonita... Ah, garoto, só bora. Só bora. Ah, moleque. Só bora. Deixa eu ver aqui. Só conferindo se a Divine tá toda inteira, né? Porque essa Divine aqui tá com uns probleminhas técnicos, mas enfim. Vamos lá. Montamos aqui com o disc. Ah, e foi. Tá. Agora. Ai, mas não é a Ultimate Gear ainda. Dane-se! Vamos. Eita! Eita! Nossa, não vai, Claudia! Não vai, Claudia! Nossa, amigão! Give up! Give up, give up, give up! Nossa! Tá lá! Divine Battle Nexus Adventure. Pseudo Ultimate Gear, tá, vou ser justo, né? Já que vai ela sair dessa, viu? Mas enfim, eu vou melhorar ela de qualquer jeito. Ah, mano. Finalmente na minha mão. Nó! Tá quase completa, sabe? Eu poderia finalizar agora, mas não. Enfim. Vamos agora explicar a magia que tem nos dois irmãos, né? Já que esse camaradinho aqui, ó. Depois ele brinca, né? Depois ele brinca. Que Hyperion e Helios são dois irmãos na questão do Beyblade, né? Porque na mitologia, um é o pai do outro, mas enfim. Isso já se deu bastante conta, né? Teve gente que teorizou que, quando eles iam evoluir, os dois iam se fundir num beijo só. Pois é. A galera acertou. Pena que na temporada errada. De começo, muita gente ficou com o pé atrás. Não gostou que era possível combinar esses dois bens. Mas, é possível. O segredo por trás das duas Blades, a Super MR e a King MR, é que ambas as duas Blades são... separáveis. Ambas as duas blades são desmontáveis. Suas duas peças podem ser separadas, porém recombinadas quando pegas assim. E Spark. É, eu tinha que falar isso. Isso daqui que vocês estão vendo é Spark ou Super King. Eu vou chamar de Spark. Isso aqui é a blade Sparking R. R por causa da borracha, da rubber. E essa é uma blade toda construidona aqui, que é geralmente utilizada e recomendada pela própria Takara Tomy a colocarmos no Hyperion. E perceba como vai o contraste bem aqui, ó, na metadinha dos dois. Olha que coisa linda. E não para por aí, né? Porque a gente pode pegar os dois pedaços de metal Spark. Então agora é uma Sparking M, com dois pedaços de metal, bem mais concentrado, né? E é recomendado utilizar com ela, já que é um blade incrível e tudo mais. E agora, também fazendo contraste aqui, ó, mesmo. A gente tapa aqui, ó. Tapa ou não tapa. E não quer fechar. Pera aí. Enfim, aí foi. Sparking Helios M. Cara, muito bonito. Nossa, é muito bonito ter os dois na mão. No. E aí a gente só pega e monta, né? Que é possível montar, né? Agora se não fosse também. E é isso, cara. Essa é a mecânica dos dois camaradagens aqui. É possível fundir as duas blades pra fazer blades novas. E caso vocês também estejam se perguntando, é possível fazer uma Sparking MR, pegar um lado de borracha de uma e o lado de metal da outra? Sim, é possível você fazer uma Sparking MR também. E sem falar que se você tiver duas peças de borracha, ou então duas peças de metal, independente das cores, independente das duas blades, você pode fazer. Você pode fazer uma Sparking MR, você pode fazer uma King M, ou então só King M, lembra? Eu às vezes falo MM por causa que são duas peças, mas enfim. Você pode fazer uma Super RR. Enfim, é muita possibilidade que você pode fazer com esses dois aqui. Isso se você comprar dois sets, né? Eu só comprei um. Eu não sou rico. Eu diria que isso aqui é fake, né? Mas enfim. Ai meu Deus, o Hyper vai cair. Mas aqui. Enfim. É isso. Esse é o set. Essas são as análises. Muita coisa, muito falatório. Vamos logo botar esses negócios pra girar. Primeiro eu quero testar o quanto o Helios aguenta apanhar. Goxa! Agora Valkyrie. Ele se centralizou. Opa! Dá pra ver que ele tá defendendo bem os golpes. Apesar do Valkyrie não ter acertado alguns muito bem executados.
Agora vai ser Verbal ou Zio. Eu acho que o Zio vai perder o equilíbrio antes, hein? Nah! Bullshit! Vamos tentar fazer um lançamento melhor com o Valkyrie. Bullshit! Ah, mas o Helios tirou o Valkyrie do padrão de movimento dele. Mesmo acertando alguns golpes, ele tá evidentemente bloqueando. Até os golpes que ele jogou mais o Helios pra fora, ele conseguiu... Dá pra perceber que ele deu uma bloqueada cabulosa. Então, realmente, ele aguenta. E esse Valkyrie não é pouca coisa não, velho. Esse ultimate de plástico aqui dele não é fraco não, ele bate, velho. Mas o Helios é superior. Agora eu quero ver o que o Hyperion vai fazer com o Dragon. Ou vice-versa, né? Já que as travas deles não são tão boas assim. Já tô vendo que o Dragon... Olha isso, o Hyperion vai ser um desafio de lançar. Eita, poxa! Caraca! Ele... Cara, uma coisa interessante é que ele aguenta as porradas dele, tá ligado? Não é como, por exemplo, foi a Strike God Valkyrie. Na época que ela não aguentava a própria força. O Hyperion aguenta, velho. Isso é insano. Gol. Chute. E o Dragon é pesado, cara. O Dragon não é qualquer coisa, não. Explosion tá mais controlado do que eu achei que seria. Ah, e o Dragon também tá caindo fácil. Vamos tentar Hyperion primeiro, então. O Dragon correu um pouquinho. Hyperion tentando alcançar. Mas não! O cara fez um overfinish estratégico. Caraca! Ó, os irmãos estão arrebentando aqui, velho. Tá, mas agora eu quero ver. O velho agora tá com essa Divine aqui dele que eu dei umas aprimoradas. Porém, agora ele tá com a Gear, né? E aqui vamos ver, né? Esse Ultimate Gear aqui, eu considero por enquanto, mas enfim, ainda vou atualizar coisa nele. Gol, chute! Gol, chute! Ó! Parece que os impactos deles são fortes agora. Só tem que tomar cuidado pra não perder o equilíbrio, porque se raspar muito, e ele raspa muito, o Never ganha. Gol, chute. Gol, chute. Ele tem que acertar uns golpes bem fortes no Chain Phoenix, senão ele não vai ganhar. Tipo esses. Vamos lá. Gol, chute. Gol, chute. Eita, acabou com o equilíbrio do Phoenix. Já era. Ultimate Gear, né, meus amigos? E agora, pra fechar, esses dois camaradas aqui, e eu acho que eu vou depois tacar cada um contra um round no Ultimate Gear. Gol, chute! Gol, chute! Tá, poxa! Spark em Hyperion tá muito doido, mas o Helios tá segurando as porradas. Tem um possível perigo do Helios, do Hyperion equalizar. Mas ele ficou preso ali no cantinho, então ele para o primeiro. Gol, chute. A gol, chute. Caraca, o Hyperion vai incessante. Vai derrubar? Vai derrubar? Não. Helios reequilibrou. Caraca, quase que ele derruba o Helios, cara. Ó. Ah, caraca. Resistência de sobra, talvez, não sei. Mais uma, porque o Hyperion tá perdendo, mas tá fazendo bonito. Ah, errei o lançamento brabo agora, hein. Opa. Foi só falar que o cara meteu uma investida ali. Mas a Explosion é muito difícil de lançar. Mas é legal, legal. Olha como é que ele está, velho. E também girando ele fica roxo, cara. Que bonitos os dois. Mas agora é hora de ver se eles aguentam o Ultimate. Helios contra Ultimate Gear.
Ó, quase levou um overfinish ali, hein? Tô achando que o Helios vai ganhar isso aqui meio fácil até. Só acha, assim. Girando pra esquerda. Os golpes do Belion não estão entrando. É, vai ser na resistência mesmo. Aí, ó. Parou em 3, 2, 1. Ó. Mas agora esse próximo aqui vai ser legal. Ou nem tanto! Caraca! Mano! Poucas ideias. Poucas ideias. Ah, não. Vou mais uma com o... Com o Helios e o Hyperion, vai. Só mais uma, só mais uma. Gol. Eu vou lançar esse Explosion direito. Olha, carregou! Eita, poxa! Eita, poxa! Ok. Em tese, o Hyperion perdeu. Mas ele desequilibra. Mas não vamos tirar esses méritos. Ele tem um potencial de impacto forte. Porque pra desequilibrar isso aqui é muito ferrado. Nossa. Pois é, eu tenho que aprender a lançar ele, mas ele é forte. No mais, é isso. Bom, eu finalmente consegui agora terminar praticamente todos os protagonistas, né? Aqui. Agora o Aiga também. Prontinho. Agora eu tenho todos 6 protagonistas de Burst. Ah, só falta a gear de Bart, isso aqui, né? Mas, enfim, eu tô feliz. Hyperion e Helios, eles são fantásticos. Eu recomendo super a compra, principalmente se for os originais. Mas, enfim, a gente passa por aqui. Obrigado se você assistiu isso aqui. Isso aqui, né? Enfim. Até mais!